Olá, você que está ligado no Autopapo. O assunto hoje é Monza. A gente vai falar um pouco sobre a história desse modelo e apresentar esse exemplar aqui para vocês, que é um Monza GLS 93-94. Vamos com a gente? O Monza chegou ao mercado brasileiro em 1982, inicialmente com carroceria hatch e motor 1.6. Ainda em 82, a GM lançou um motor 1.8 e em 83, no ano seguinte, chegaram as carrocerias de 3 volumes, sedã de 2 e 4 portas, que essas sim que fizeram um grande sucesso e levaram o Monza a ser aí um dos carros mais vendidos, mais desejados pelo mercado, principalmente durante a década de 80. O Monza é fruto de um projeto global. Nessa época, nos anos 80, os fabricantes de veículos estavam usando, né? Estava em voga essa ideia do carro global, que era um carro que ia ser produzido no mundo inteiro, né? Em todos os países onde o fabricante atuasse, com pequenas diferenças de estilo em um lugar ou outro, de equipamento, enfim. Mas, grosso modo, o mesmo projeto. O Monza, o projeto do nosso Monza, ele era muito semelhante ao projeto do Opel Ascona, que era a versão europeia, né, da subsidiária Opel, que então fazia parte do grupo General Motors, né? Era muito parecido mesmo, mas o projeto existiu também em outros países. Na Austrália ele era o Holden Camira, na Ásia o Isuzu Asca, nos Estados Unidos o Chevrolet Cavalier ou Cavalier, e na própria Europa, né, no Reino Unido, né, nos países de mão inglesa, ele era o Vauxhall Cavalier também. O nome nesse caso era igual ao dos Estados Unidos, mas o carro tinha pequenas diferenças, tudo. No Brasil, a GM cogitou usar o nome Asca, mas o departamento de marketing achou que poderia haver uma associação entre o nome Ascona e a palavra asco, né, de nojo e tal. Então eles resolveram mudar o nome do carro para o Brasil e só aqui, só na América do Sul, ele se chamou Monza. Em termos comerciais, o Monza foi um sucesso absoluto, um sucesso retumbante. Já em 1984, só 2 anos após o lançamento, ele foi o carro mais vendido do Brasil e permaneceu na liderança em 85 e em 86. É claro que nessa época o mercado brasileiro era muito diferente do que ele é hoje, não existia, né, faixa de IPI diferente para carro até 1.0, enfim. Mas o Monza arrebentou em termos comerciais, assim. Então, ao longo da década de 80, o carro ele foi sofrendo só algumas alterações pontuais assim, de estilo. Em 1985 veio uma primeira restilização discreta que alterou ali um pouco a grade dianteira. O interior do carro nessa restilização melhorou bem, ele ficou bem, ganhou um acabamento melhor, mais luxuoso. Depois, em 87, veio o motor 2.0, em 88 veio mais uma mudança ali visual, mas o carro, em termos gerais, permaneceu muito fiel ao projeto original. Até que, para a linha 1991, a GM deu uma restilizada mais profunda no Monza, né? Adotou essa frente mais afilada, né? Que o mercado convencionou em chamar de tubarão, apesar de que oficialmente, né, o Monza nunca teve esse nome. Mas enfim, chegou essa frente, foi a maior mudança que o carro ganhou até então e acabou sendo a maior mudança da visual da trajetória do Monza no Brasil até então. Essa reestilização que o Monza ganhou em 91, ela foi exclusiva para o mercado brasileiro, foi desenvolvida aqui, inclusive. Porém, inspirada na linha Opel, inspirada nos GMs europeus, né? Essa frente, apesar de que em 91 o Ômega não tinha sido lançado no Brasil ainda, ela tem alguns traços do Ômega, o formato do farol, o capô liso, sem vincos. E, inclusive, na própria linha Opel, alguns carros reestilizados por lá, como o Opel Record, ele teve também umas reestilizações mais ou menos seguindo essa mesma ideia. E essa reestilização, ela trouxe algumas vantagens técnicas para o Monza. A primeira delas foi a redução do coeficiente de penetração aerodinâmica, o CX. Essa frente afilada diminuiu o CX do Monza de 0,39 para 0,34, uma redução significativa. E outra mudança foi que na traseira do Monza, a reestilização permitiu a abertura da tampa do porta-malas até a base, o que
né, facilita aí a operação de carga e descarga do porta-malas. Para a linha 1991, que inaugurou aí essa reestilização do Monza, né, trouxe o Monza Tubarão, né, para o mercado, as versões continuaram sendo as mesmas de antes. Eram a básica SL, a intermediária SLE e a top de linha Classic. Para a linha 94, que surgiu aí em meados de 93, mais ou menos, a GM alterou a denominação dessas versões em toda a gama de produtos, não só na linha Monza. Então a versão básica passou a ser a GL e a intermediária acabou também virando a top de linha, virou a GLS. Por que isso? Porque em 93 a Chevrolet lançou a primeira geração do Vectra, o Vectra A. E o Vectra na Europa foi o sucessor do Monza, né? Ele sucedeu o Ascona por lá. Mas aqui no Brasil o Monza ainda vendia muito bem, então a GM não quis tirar o produto mais antigo do mercado e lançou os dois de modo que um competisse o mínimo possível com o outro, né? O Monza então passou a ter as versões GL e GLS. O Vectra começava na versão GLS, que era mais caro um pouco do que a versão GLS do Monza, e depois tinha a CD, que era uma das tops de linha, e por fim a esportiva, que era a GSI. Com essas mudanças que a Chevrolet fez na linha Monza para 94, a versão GLS acabou ganhando alguns equipamentos que o Monza SLE, né, o antecessor a ele, não tinha. Ele acabou até, curiosamente, ganhando aí um aspecto externo muito parecido com o do Monza Classic, que era o top de linha anteriormente. Por quê? Porque o Monza SLE ele não tinha farol de neblina, ele não tinha, não tinha para-choque na cor do carro, né, na pintura nos para-choques, nem nos espelhos retrovisores. Então o GLS incorporou aí esses equipamentos, esse visual que era do Classic, apesar de que o Classic ainda era mais luxuoso e trazia também alguns equipamentos exclusivos, mas enfim. E por dentro, as modificações, por outro lado, foram bem tímidas. A Chevrolet mudou basicamente a padronagem, né? Essa padronagem de tecido desse carro veio só na linha 94. E o que é também muito característico das linhas GLS 94 e 95 é esse interior cinza. Porque os Monzas mais antigos é muito comum aquele interior preto, né? Bem mais escuro. Esse carro tem esse interior cinza mais agradável, na minha opinião, pelo menos. Na mecânica, a linha Monza 94 ela ficou um pouco mais simples. Por quê? Porque o Monza Classic tinha a opção de injeção multiponto de combustível. Era o mesmo sistema multiponto que equipava o Kadett GSI, inclusive eles tinham a mesma potência de 121 cavalos. E, né, com essa simplificação da linha, o Monza deixou de oferecer injeção multiponto. Todas as versões passaram a ter injeção de um monoponto, né, single point, que o pessoal fala, né, com um bico injetor só para os quatro cilindros. Né. Mas aí permanecem, né, as opções 2.0 e 1.8, no GLS sempre 2.0. Tá? E uma coisa curiosa que as pessoas, né, às vezes se confundem em relação à linha Monza é que a GM usou esse motor em muitos carros ao longo de muito tempo. Mas, hoje em dia, a GM não usa mais esses motores dessa família. Aquele motor 1.8 que equipa a Spin, ele, na verdade, é um família 1. E essa linha de motores que equipou o Monza são família 2. Qual que é a diferença? Simplesmente o tamanho. O motor família 1 ele é um motor mais compacto, menorzinho, para carros menores mesmo, né? Ele começa em 1.0 no Brasil e vai até 1.8, né, que é justamente esse motor da Spin. E o motor do Monza, família 2, é um bloco maior, ele tem bloco e cabeçote maiores e ele começa em 1.6, né? O Monza, o próprio Monza foi o único que usou a versão 1.6 desse motor e chegou até 2.4 nesse 10, né, aquele 2.4 flex. Então, se você compara aí os dois motores 1.8, o família 1 e o família 2, qual que é a principal diferença entre eles? Como o bloco do família 1 é menor, ele tem o pistão menor com um curso mais longo. E o família 2 tem um pistão maior com um curso mais curto. Então, o que que acontece? Curiosamente, o família 2 ele tem um funcionamento até mais suave. O família 1 é mais compacto, mais leve, mas o família 2 tem um funcionamento mais suave. Então,
Dito isso tudo, é chegada a hora de dirigir o Monza, né? Dar uma voltinha. Vamos lá, o carro é muito fácil, muito tranquilo de dirigir, não parece ser um carro aí que tem quase 30 anos, né? Na verdade, de projeto, quase 40 anos, né? Um carro fácil, não tem assim nenhum macete. Esse exemplar aqui tem direção hidráulica, que facilita bem a vida, né, do motorista. Acho que as coisas mais características assim da direção do Monza é, primeiro, acho a maciez da suspensão, né? Os carros hoje em dia, eles não são tão suaves, né? Eles têm um acerto mais firme, né? Esse carro tem esse acerto muito característico da época, macião, tal, gostoso para passar, né, nas ondulações assim, sem sentir muito, né? E outra coisa que é muito característica do, também do Monza, é o câmbio de relações bem longas, né? A gente passa a primeira, depois a segunda, é com giro. O giro cai bastante, vai caindo, né? Em quinta marcha você tá ali rodando a 100, 100 e poucos por hora com giro baixo. Muito característico também do Monza. Eu gosto muito desse painel de instrumentos completinho também, né? Com 6 mostradores. Mostrador de voltagem, né? Mostrador do econômetro aqui, né? São coisas que a gente não vê mais também nos carros atuais, né? Forração em veludo também, né? Outra coisa que a gente acabou, né? Hoje em dia, os carros mais baratos têm aquele tecido um pouco áspero, né? Os carros mais caros têm forração em couro. Acabou o veludo. Esse motor do Monza, os números hoje em dia não impressionam muito. Ele tem 110 cavalos de potência e 16,6 kgfm de torque. Hoje em dia não é muito, né? Esse próprio motor 2.0 da GM, esse mesmo motor, né, com injeção multiponto e aprimoramento, ele chegou a render 140 cavalos no Astra, né, com etanol. Mas para a época eram números bem condizentes, eram números bastante adequados para o motor dessa capacidade cúbica. E eles levam o carro bem, assim. O Monza não é um esportivo, não é um carro com um desempenho arrebatador, mas não é um carro que deixa a desejar também, não. Esse motor tem um torque relativamente bom em baixo, então o carro é esperto, arranca bem, retoma bem. Se por um lado talvez assim não sobre muito desempenho, por outro a pessoa também não tem muito do que reclamar também, não. Tá bem adequado, assim, bem correto. Então eu falei para vocês muito sobre a história do Monza, falta falar como que essa história chegou ao fim, né? O Monza continuou com essas versões GL e GLS até 96, até a linha 96. Em maio de 96, a GM lançou a segunda geração do Vectra, o Vectra B. E então, quando a GM lança o Vectra B, ela tira o Monza GLS de linha, fica só a versão GL. Quando fica só a versão GL, ela até ganha umas pequenas modificações, ainda para a linha 96 mesmo. Ela ganha aí para-choque na cor do carro, que então era do GLS. Ganha também aqueles emblemas, uns emblemas novos que a GM começou a usar, que eram tipo, imitavam metalizado, assim. Então, o Vectra GL permanece só mais alguns meses até agosto de 96. Então, a linha Monza sai, né, acaba, encerra a fabricação. E mais ou menos nessa época, não sei se foi agosto, em setembro de 96, surge o Vectra GL, a versão de entrada GL do Vectra para ocupar essa lacuna. Então aí acaba essa história muito rica, muito, né, foram 14 anos de produção e mais de 800 mil unidades vendidas, foram aí cerca de 850 mil unidades vendidas só no Brasil, um número muito expressivo, né, que mostra aí como é que comercialmente o Monza sempre foi um carro muito, muito aceito, né, muito bem aceito. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham curtido aí a história do Monza, gostado do vídeo. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal, acione o sininho para receber as notificações. Acompanhe a gente aí, acompanhe o Boris, acompanhe o Autopapo. Muito obrigado e até a próxima!